que eu fui arrumar pra minha cabeça, né? Oh, meu bagulho. Filho adolescente, fumando orégano, foi embora de casa, tô atrás dele. Outros dois ping de gente que fazem esse tipo de situação comigo. Que é dancinha. Acabou. Amor. Tá feliz? Olha o estrago que essas peixes fizeram na minha cara. Ui, credo. Vou deixar eles me maquiar. Olha se um banho de detergente não resolva. Ah, vai dar um banho de detergente. Acho que o mundo virou. Meu filho, o jogo virou. Não, tô. Olha, já tá com a esponja. Tá lá no ponto ali. Oh, era um vídeo, oh, né? Era um vídeo. Oh, era um vídeo, né? Me jogar ali, me dar banho de detergente depois. Bora. Depois não, é agora. E depois? Olha o meu no carro, deixa a tua cara. Deixa eu brilhando. Nossa, como você é sem graça. Tem que esponja na mão. Olha já. Só, eu vou. Eu ia precisar da tua ajuda. Pra fazer o quê? Pra amarrar aqueles pestes pra eu maquiar eles, pra me vingar. Porra? Nossa, pra já onde eles estão? Estão lá em cima. Você quer que eu vá pegar eles agora? Ou não? Eu queria pra mim já amarrar nesse eles. Vídeo, nesse vídeo? Nesse vídeo. Desse aqui. Meu Deus. Mas esse é outro já? É outro já. Meu Deus. É a vingança. Vai postar 4 vídeos por dia agora também? Ah, tô respirando. Peraí, deixa eu achar uma corda. Não precisa. Não precisa? Se garantiu. Porra. Eita, feio. Sim, garantiu. Tá. Oi? Cadê? Mamãe. Ixi, a casa caiu. Ah. Entendi. A casa caiu. O que ele vai fazer? Né? Opa! Ó, casa ô, Jana, caiu. É pra você sair que não vai te maquiar mais. Tá? Mas não, sai daqui, Pia. Vocês ainda estão mexendo na mesma maquiagem? Só dá um tirinho de airsoft na rabiotinha dele que já. Ah, tranca tudo, rapaz. Pode ficar nem. Ô, Jana, ajuda aqui. Ajuda aqui, Jana, que ele tá empurrando. Ajuda. Volta o pé aqui, vai te ver. Vai, ai, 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 oi, soft, deixa, solta ali, solta que agora é... Vai, vai, Jonathan, vai. Vai. Aqui, ó. Vai pro chão. Não tem. Vai pro chão. Não, sai, sai. Vai pro chão. Senta lá. Sai, sai, sai. O que você senta quer? Lá. Senta lá. Sai. Pode ficar ficando aí. Deixa eu deixar um fone. Foda-se, os dois. Os dois. Os dois vão maquiar. Os dois? O que vocês querem? Eu vou maquiar vocês. Fica sentado aí, não, já. Não, sai. Não, senta. Ai. Sem briga. Que maquiagem? Vamos maquiar vocês, não. Vocês vão me maquiar? Ih, casa caiu. Ó, tá no full, cara. É dois toques final de tiro em vocês. Aqui, ó, tô com a coxinha na mão. Vou dar a coxinha. Meu Deus, eles são profissionais, né? Nossa, não! A cara da gente. Pinto o Fábio primeiro. Vai, cara. Amor, dá um jeito. Deixa eu fugir daqui. Tá bom, tá bom. Sai. Meu Deus, não chama, cara. Vai. Meus dedos. Não! Capricha aí, né? Não, fija minhas roupas. Viu? Toma, sai, pode ficando aí, pode Fábio. Pode ficar aí. O Jonathan tá ali na porta? O Jonathan tá ali na porta. Vai ficar aí, Fábio. Ele vai metralhando. O Jonathan tá ali na porta. Tu vai ficar aí? Tu vai ser maquiado também, Fábio? Não vou, não. Te ajudar. Tá bom, tá bom. Ah, ajuda, ajuda, Fábio. Isso, ajuda, Fábio. Vai, ajuda, Fábio. Vai, olha pra mim. Não, ô, Fábio. Eu não vou botar no teu olho. Pode abrir. Ô, Fábio, vou chamar o Jonathan. Olha pra cima. Vai dar agonia. Ah, é sério que dá agonia? Hora de maquiar ela. Vira pra cá, tu tá sujando as minhas roupas, tu vai apanhar. Vira pra cá, deixa eu maquiar agora direitinho. Agora ficou mais branco, ó. Né? O Fred Krueger. Agora o outro, vem cá, vira aqui. Puta merda, vai sair um zumbi! Tira o bonézinho, bota pra não. Bota o cabelinho pra cima, assim. Aí. Não, eu tô parecendo um zumbi. Fique aqui quieto, segura o Jonathan, tá ali na porta esperando vocês coçarem. Tá coçando. Vai meter bala. É. Imagina o que vocês fizeram comigo. Para! Para quieto, vai ser pior. Vai ser pior. Vai ficar Fábio, mais, vai ficar mais ruim. Ó, se vocês ficarem brigando muito, eu vou botar até vocês com roupa de menina. Não, não. Então, sim. Então aceita isso aí. Então aceita de boa, senão vai dar merda. Tô parecendo um zumbi, cara. Então faz não, bem, isso é de mim. Eu sou vira aqui. Não, eu não. Faz fica aqui. Para quieto aí. Tá para. Pode eu quero tomar aí. Água. Ó, não, quero não vai tomar água. Não, fica aí. Não é hora de tomar água. Fica aí. Então, Jonathan, tá ali na porta, pode tentar passar. Vai, quem vem? Não tem medo. Aham. Você vai levar tiro de airsoft. Vira aqui. Deixa eu passar também dele. Deixa eu passar pra cá. Eu não consigo respirar. Não, eu vou maquiar direitinho. Sai. Ah, não, eu não vou aqui. Fazer a cagada. Oh, passa batom e tio. Sai. Para, seu Fred Krueger. Sai, fica aí. Fazer um fazendo outro. É, eu vou fazer direitinho. Vira aqui pra mim. Não. Olha lá. Foi bonito, então. Mas eu não quero. Uma corzinha nariz. Vai fazer bonitinho, oh, faz cara. Direito. Faz vai ter volta. Não vai ter volta. Já fez, eu já. Que tô. Essa aqui é a minha volta. Ter volta.
Vou pintar teus cachorrinhos também. Tu vai pintar tua mãe. Eu vou pintar sim. Peraí que agora eu vou fazer uma cor. Para, para, Fábio. Sai. Que tela sai! Vai! Meu Deus, não, faz o fato! Tá quieto, eu tô destruindo essas negócios. Acabaram com minhas maquiagens. Ou oh, fica. Ai! Oi, eu vou ser boazinha que ainda vou botar corzinha azul em vocês. Fecha o olho. Minha pele é mais bonita que isso aqui. Olha meus olhos. Fábio do céu! Não vai botar cor azul, você falou? É, ó. Que cor é essa? Cor de menino, marrom? Azul. Vira aqui pra cá, você vai ser verde. Não! Meu, parece um Fred Krueger. Abre esse olho, não precisa fechar tanto assim. Uau. Tem que aprender a ser maquiado. Agora ele parece o nariz. Esquilo dos Alves. Esquilo dos Alves. Meu Deus, tá parecendo o Hulk com olheira. Agora passar um batomzinho, vocês bem... Tá, deixa eu ajeitar. Fica não, aí, não, não. Quieto aí. Minha mãe segunda tá... Olha pra mamãe. Peste bubônica. Olha pra mamãe, peste bubônica. Olha pra mamãe, peste bubônica. Eu sempre quis ter uma menina. Eu sempre quis ter menininhas. Abre a boca. Duas. Abre a boca. Vai ficar mais feio. Não, eu tô fazendo já uma boca como se eu tivesse feito... Ah, vai pra cá. Vai, lambe os beijos. Olha lá, ele sabe fazer. Meu Deus, cuspiu no meu batom todo. Sai, peste bubônica, para aí. Peste bubônica. Peste bubônica. Peraí, calma. Agora eu só tenho líder. Deixa eu finalizar. Eu gravei isso, corta, editor. Eu gravei sim. Deixa eu só finalizar, peraí. Que isso, né? Vou finalizar a sobrancelha fumar, dele. Aqui, ó, vai. Levanta aqui, ó. Fábio, dá um beijo. Deixa eu arrumar a sobrancelha. Então, sobrancelha não. Não gosto da sobrancelha. Não. Oh, mas cagaram aqui. Também tô achando que eu tô sentindo cheiro. Meu Deus. Cagaram aqui. Quem ficou tão nervoso de estar sendo maquiado, Jesus? Pelo amor de Deus. Meu Deus. Eu não. Nossa, mas comeram ovo. Caralho. Nossa, cheiro de ovo. Cheiro de podre, né, gente? Foi o Jonathan, então, ser com ele, comeu ovo agora. Nossa. O Jonathan tá lá embaixo? Não, é na porta. Sai. É na porta. Vem cá, vira aqui. Ai, que linda que eu tô. Que tudo. Ai, ai, quebrei a ponta no meu lá. Que linda. Vamos dar um beijinho no espelho, Fábio? Peraí, deixa eu achar a pontinha aqui, peraí, que senão vai fazer caca. Eu já fui cuidado. Ai, meu Deus, que bagunça. Deixa a gente olha lá, que lindas. Olha lá, olha lá. Ai, que tudo, Fábio. Ficou linda. Agora vamos botar uma roupinha de menina? Não! Vamos virar menina! Segura, Jana. Segura, Jana. Ô, Jana, segura. Não deu certo. Quê? O João te deixou a arma ali. E agora? Agora a gente vai pintar tu, café. Mas não. Não, não, não. Não vou. Não vou. Não. Vai, vem. Vai, vai. Agora é tua vez. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Tua vez agora. Vai, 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 vai. Não, não, não. Vai, tua vez. Senta aí, senta aí, senta aí. Segura aqui, mãe. Vai, eu vou ficar aqui. Segura aqui. Vai, eu vou ficar aqui. Não rende mais, vai. Não, vocês não, é o café. Vai, vai. Fica sentado aí. Rapidinho, vai lá, vai lá, vai lá. Eu nem apareço, eu nem apareço. Vai, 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 vai. Só não passa na barba. Ah, passei na barba. Passa na barba. Ah, desculpa. Vai, vai, vai. Não sei, tira, corta a barba depois. Fica, olha pra cá. Fica rindo, é o peste. Fica rindo aí. Ele não fica na frente da câmera. Rindo. Aí, peste babônica. Sai o dragão. Ó, Matheus, sim direita. É, não, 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 Fábio. Ó, vamos a bala. Fazer bonito, vamos fazer bonito. Ó, a bala, café. Vamos fazer bonito. Sim direita. Vamos fazer bonito, sério, Fábio. Vamos fazer bonito. Vai ter volta, aqui, hein? Não, não, volta. Calma, vai cegar ele, Fábio. Tá bom de maquiagem, tá bom. Não, calma, deixa eu passar um. Para, Fábio. Ele tem que ficar branco, mano. Ele tá muito preto. Não, foi no olho dele, ó. Vai, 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 vai. Ô, Fábio, calma. Passa um blush, passa um blush, passa um blush. Passa um batom no café, passa um batom. É, imagina, deve. Não, vai passar sim. Ó, ó a bala. Todo mundo passa batom. Todo mundo passa batom. Vai. Vai, todo mundo passa batom. No Brasil, o Queen. Vai, agora passa um blush nas bochechinhas. Que isso? E passa sombra. Não vai ter volta, mano. Não faz isso, mano. Vai, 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 vai. Cala a boca, cabelo. Para, deixa eu passar o blush nele. Pra que é isso, Jana? É pra ficar vermelhinho, pra dar cor de saúde. Meu Deus. Olha os olhos, filha da... Passa. Não, oh, não, agora não. Agora passa cor nos olhos dele lá. Eu vou passar agora. Olha lá. Eu comi batom, é muito ruim. Ah, eu sei que é ruim. É, deve ser. Isso daqui é caro. Não. Ai, pô, não, isso não mim, tem nada. Dispara, vai, vou disparar mesmo. Não, bem nos teus olhos, vai. Vai, peraí. Vai.
Matheus. Passa pra barriga, pra barriga. Esse negócio é muito ruim. Vai, fecha o olho. Não, não macia. Tranquilo? Isso, tranquilo. O olhinho fechado. Ah, tranquilo. Que bonitinho. Deixa eu passar, calma. Fica assim, ó. De vai, boa, Matheus. Oi, eu tive mais uma ideia. Eu tive mais uma ideia. O Jonathan. Vamos sequestrar ele. Vai ser um circo aqui, vai. Vai ser um circo. Ué, eu tô bonita, pelo menos, né? Ô, mas vocês nem colocaram cor no café, gente. Ah, é? Olha aqui. Cala a boca. Tá bom, fica aí, café. Vai, vai. Fica aí, café. Bota uma cor nele. Fica aí, café. Parado. Pintar as orelhas também. Eu tô comendo batom ainda. Fecha o olho. Agora vamos passar o azul pra chamar a atenção. Isso! Vocês querem que eu entre no time de vocês, né? Ô, pinta vermelho! Ô, agora vamos lá pegar o Jonathan. Vamos pegar o Jonathan. Vamos. Peraí. Vamos. Vai lá. Junto, vai lá. Fecha o olho. Vamos lá pegar o Jonathan. Vamos lá pegar o Jonathan. Tá bom, com o pé. Vamos lá pegar o Jonathan. Fica que eu tô cheio de batom. Ficou bonita. Daqui que eu vou lá sequestrar a soft. Rende ele. Cadê ele? Agora é tu. Vem, pode vir. Eu tenho que trabalhar. Vem. Ah, mentira que ele vai ser chorando. Ô, cara, tira essa arma da minha cabeça. Ó, aponta pra ele. O próximo vídeo. Aponta pra ele, aponta pra ele. Ó, enfiando na minha bunda, cara. Aponta pra ele. Vai. Deixa que eu vou. O que, cara? Vai, então.